Solia. Muito boa noite, galerinha, aqui fala errado jogando. Mais um Hey, vídeo de Usalia. Desgaste 5 para Play 4. Huh? Vamos ver o que a gente pode fazer pela Usalia. Usalia, if you're gonna follow us, then I need you to promise us one thing. What is it, Blip? If you encounter Majorita again, don't act on your own. I don't want to be interrupted. Understand? Yes, I'll be careful, Blip. Hey, Killia, don't you think you're being a little strict on the kid? You fool! Sir Killia is being strict with her because he's worried she might overreach and end up losing her life. Do you not understand that undemonic... Nós vamos ajudá-la. Tá, esse mapa aí... Ah, tá. Ah, tá. Ah, tá. Tem um bichinho aqui, tem outro bichinho aqui. Let's go! E esses cubos aqui dá pra derrubar? Ready. E legal. Cada cubo desse dá pra derrubar. Interessante. A nossa amiga para trabalhar também. O Strider. O Pisco. O Disco. E o Alvatórios. Semana não pega todo mundo. Ah, vem pela gente. E o cubo? É um cubo aqui. Fazer uma fusãozinha, né? Pode até treinar. Let's go!
Só cubos mesmo. Listen while I play you a nightmare. Die! Agora que eu vi, esqueci de botar o item não, né? Item de... pra encher SP. Eu nem entendi porque que não encheu o SP dela. Mas na verdade ela encheu, né? Ah, data fora de alcance. Não vem, não? Tá bom, então já que o povo não vai vir, thank you.
No, no. Agora eu não sei como é que eu vou fazer. Ah, o Shard, ele é ninja, né? Ah, então de repente pode ser esse aqui, ó. Vamos ver. Consegui um só. Ah, entendi. Entendi. Isso, agora acho que eu entendi o macete. De autodestrutivo. Aqueles ali também. Follow me, everyone! Follow me, everyone!
não sabe fazer. Agora tem que fazer o teste com ele, vamos ver se vai dar certo. Right there. Sabia que ia morrer. Que frescura. Ele sai do lugar, não? Não pegue ninguém. Ah, já sei. Eu posso fazer um ataque no equipe kamikaze. Botou a lua. Ai, tem que atirar nele pra ele descer. Entendi. Não sei se eu consigo levar ela pra sala. Sardines! Não. Então deixa. Thank you.
joguei demais. That's what you get for doing that to me. If you leave it to me, we'll definitely win. Esse aqui é o que é alto. Wow.
que a gente tem. Futebol, vitamins and minerals. Demora, tinha que estourar mais aqueles cubozinhos lá. Hey, Lil Usa, wasn't that? Could it have been Toto Bunnies? That is certainly possible. Majorita is the Corpse Master Overlord. She can restock her forces by using the bodies of civilians she murders from the various netherworlds as her servants. Plus, corpses don't require food or water. It truly is kill and recycle. That's far more economical than using prinnies, and they seem far more useful. I'm jealous and outraged. Usalia, if you're gonna back down, now would be the time. If you keep on going, you're definitely gonna witness something that you don't. A gente vai conseguir. Nós vamos salvar você e vingar sua família. Jesus, ele fica atrás da garota, né? Ela tá no lugar. É que machucou os pais dela, né? Só que agora a mulher aparece. Essa voz, Majorita. Ah, I'm not here to play games with. Vou mandar um jeitinho em você agora, velho. Os livros. Mas ela não tá aqui, fugiu de novo. Tá, e esse cubo aqui? Como é que eu arrebento esses cubinhos aqui? Olha lá, ataque mais 50%. Defesa mais 50%. É o da defesa, agora cadê o azul dele do ataque? Nossa, ah tá, já tá aqui, ó. Foi esse daqui, beleza. Let's go! Não tenho ideia. Vamos ver quem tá com o pé debilitado. Eu já fui logo. Thank you.
While I play you a nightmare. Die! I'm sorry, but I'm alive. Clairvoyance. Wow, this is really crazy. I just tried to do the thing here.
pointless. Margarita doesn't keep her promises, Plip. I told you, she does whatever her... Red Magnus's brain is made... What? The one who killed my parents was right in front of me. Who was just playing with us. This is so frustrating, Plip! You're right. But we don't have... My, how foolish of me. I almost forgot... Hey, you, muzzle idiot. Yeah, it's true. Tá vendo que tá perdendo, vai se arriscar. É isso, vamos fechar o vídeo por aqui. No próximo a gente continua nessa Queen Street Mode, né? Se a gente ela aparece, a rainha do. Rainha do Switch Mode. Mas beleza, não deixa de se inscrever no canal, clicar no sininho, compartilhar o vídeo, dar aquele like e.